Olá, crianças! Está iniciando agora a nossa aula de Natureza e Sociedade. Preciso que vocês peguem o livro de vocês, tá bom? Pegue também alguns lápis de cor, porque vocês vão precisar para realizar essa atividade. E hoje o conteúdo de vocês é sobre o meio ambiente. Vai falar sobre a coletagem seletiva, vai falar sobre alguns cuidados que nós devemos ter com o nosso meio ambiente, que nós já falamos muito, né? No dia do meio ambiente, na semana da árvore, nós já frisamos muito sobre isso. E agora na atividade eu vou falar mais ainda, tá bom? Então peguem aí o livro de vocês, de Natureza e Sociedade. Pegaram? Isso. Abram na página 121. Aqui, ó. Página 121. O que está falando na página? Meio ambiente. Ambiente é o lugar onde vivemos. Devemos cuidar dele e conservá-lo para que seja sempre bonito. Veja alguns cuidados que devemos ter com o meio ambiente. No livro de vocês tem aí, falando todos os cuidados. Acompanha junto com a tia. Primeiro, não deixe a torneira aberta sem necessidade, tá bom? Enquanto você não estiver usando a torneira, não deixe ela derramando água lá sem necessidade, tá bom? Tem que conservar a água, tá bom? Economizar a água para que o meio ambiente se torne cada vez bonito, tá bom? Nunca jogue lixo nas ruas, isso é muito feio, não façam isso em hipótese alguma, tá bom? Porque existe a coleta seletiva para vocês fazerem isso, jogar o lixo no lugar correto. Não arranque flores ou mate plantas, vocês têm que cuidar muito bem das plantas, como a tia Lediane e a tia Osmana já falaram muito. Devemos ter cuidado com as plantinhas. Não prenda animais que vivem soltos, os animais devem viver livres, com amor, tendo amor, atenção, cuidado, tá bom? Apague as luzes quando tiver ninguém no ambiente, ó. Apague as luzes quando não tiver ninguém no ambiente, certo? Enquanto não tiver ninguém lá, você apaga a luz, depois você se retornar ao local, você acende de novo, tá bom? Que nem a água. Só usa o necessário. A luz também. Você só vai ligar a luz da sua casa quando você estiver ali no local, precisando de luz, tá bom? Não deixe a televisão ligada sem necessidade. Se você não estiver vendo o seu desenho, assistindo alguma coisa na TV, desligue. Não deixe a televisão lá ligada lá sozinha, não, tá bom? Faça a sua parte. Página 122. Na página 122, o que você vai fazer? Em muitos lugares, é comum ter lixeira para separar o lixo e depois levar para a reciclagem. Pinte as lixeiras de acordo com a legenda e desenhe objetos que podem ser colocados dentro de cada uma delas. Ó, nós já falamos também em alguns vídeos e algumas aulas sobre a coleta seletiva. E a tia Oslana trouxe aqui para vocês as cores, o vermelho, o amarelo, o verde e o azul. Cada cor dessa tem um significado. E no livro de vocês tem explicando direitinho. O lixo, a lixeira vermelha, você vai colocar o que lá? Isso, o plástico. Estão lembrados do que a tia falou? O plástico, olha. A tia trouxe aqui algumas coisas descartáveis que são plásticos, então você vai colocar lá na cozinha vermelha. No amarelo você vai colocar o quê? O metal, aquela lata que não lhe serve mais, tá bom? A tia Osmana trouxe aqui, ó. Essa lata, ela é de metal, tá bom? Então, quando eu não for usar mais ela, eu vou colocar lá no lixo da cor amarela, tá bom? A cor verde, o vidro, tá bom? Se você tiver algum recipiente de vidro que não vai usar mais na sua casa, ou se quebrar alguma coisa de vidro, você vai colocar na cor verde, tá bom, crianças? Ó, essa xícara, quando a tia não quiser mais usar ela, ou quando ela se quebrar, eu vou colocar ela num saquinho e vou colocar lá na lixeira da cor verde. E o azul é o papel,
tá bom? O papel eu vou jogar lá na lixeira azul. Então, nessa atividade, vocês vão precisar de 4 lápis de cores, tá bom? E vocês vão pintar. Cada lixeira tem uma cor. A de plástico é que cor? A de plástico é de vermelho. Então, você vai pintar a lixeira, que tem o nome plástico, de vermelho. E dentro dela você vai desenhar alguns materiais de plástico que você pode estar jogando nela, tá bom? De vermelho, de amarelo, você vai pintar, aqui é metal, você vai pegar seu lápis de cor amarelo, vai procurar o nome metal aqui das lixeiras e vai pintar. A cor lixeira amarela, ela significa que é onde você vai colocar metais, tá bom? E vai desenhar dentro da lixeira alguns objetos de metais, tá bom? Você vai pegar agora o lápis de cor verde e vai procurar a lixeira que tem o nome vidro e vai pintar de verde. Depois que você pintar, você vai desenhar aqui dentro, tá bom? Objetos que são de vidro. E por último, você vai pintar de azul a lixeira onde você vai colocar papel. E depois você vai desenhar objetos, né, papéis, nessa lixeira azul, tá bom? Página 123. Leve as crianças até a lixeira para que elas mantenham o ambiente limpo. Pinte cada caminho com lápis de cor. Você vai precisar de lápis de cor amarelo, lápis de cor verde e lápis de cor azul, pois cada um tem o seu significado. Você vai levar essa criança com a cor amarela, seguindo o labirinto até a lixeira amarela, que significa metal. Depois você vai pegar seu lápis de cor verde e vai levar esse menino aqui, ó, até a lixeira verde, que significa vidro, tá bom? Vocês vão identificar o caminho nesse labirinto até chegar na lixeira. E de azul, você vai levar essa menina até a lixeira azul, que significa plástico, tá bom, crianças? Próxima página. O que vocês vão fazer? Pinte a cena onde o meio ambiente está sendo maltratado e faça um X nos objetos que não deveriam estar no meio ambiente. Então, você vai observar essas imagens e vai pintar o meio ambiente onde ele está sendo maltratado. Qual é deles? Isso, né? Esse aqui embaixo, que tem lixo entre as flores, a água está poluída, isso é errado, né? Então, você vai pegar seu lápis de cor e vai pintar. E depois você vai fazer um X nos objetos que não deveriam estar no ambiente, né? Porque cada objeto tem que estar na sua lixeira correta. Não é para estar no meio ambiente. Por quê? Porque se esse objeto estiver no meio ambiente, está sendo maltratado. E isso não pode, tá bom? Nós temos que conservar o meio ambiente. Então, façam essa página aqui bem caprichada, tá bom? A tia quer ver lá no grupo. E última página, você vai precisar de uma tesoura, tá bom? E uma cola. O que você vai fazer? Vamos ler primeiro aqui essa música, né? Cidadania. Acompanhe junto com a tia. Como pode uma pessoa jogar lixo bem na rua? Como pode uma pessoa jogar lixo bem na rua? Como poderei fazer? Como poderei fazer? Sem a sua, sem a sua, sem a sua cidadania. Essa música, né, essa melodia é de Adriana Felizbino, tá bom? E o que você vai fazer aqui embaixo? Faça a coleta seletiva de lixo e a natureza agradece. Nossa, quanto lixo espalhado! Vamos recortar as imagens do final da página e colocá-las na lixeira correta. O que você vai fazer? Aqui embaixo tem alguns lixos, ó. Tem papel, tem metal, tem vidro e tem plástico. Você vai recortar essas imagens e vai colar em cima, tá certo?
da lixeira correta, que a tia explicou. O metal você vai colocar no amarelo. O vidro você vai colocar no verde. O plástico você vai colocar no vermelho. E o papel você vai colocar no azul. Muito bem, crianças. E essa foi a nossa atividade de hoje, de Natureza e Sociedade, tá bom, meus amores? Espero que vocês façam essa atividade com muito zelo, com muito capricho. E não esqueçam, as tias estão aqui na escola, mas querem ver as fotos de vocês lá no grupo, tá bom? Estamos sentindo falta. Então fique com Deus e até a nossa próxima aula.